Hoje a gente não tinha falado ainda do nosso quadro Mitos e Verdades. Mas a gente tem uma dúvida muito bacana que dá tempo da gente fazer, né? Agora 11 horas e 15 minutos, você aí de casa votou lá na nossa enquete. Lavar o cabelo todos os dias faz mal aos fios? Tem gente que acredita que sim, tem gente que acredita que não. Ficou bem equilibrada essa enquete hoje, né? 55% das pessoas disseram que sim. Lavar o cabelo todos os dias faz mal sim. E 45% das pessoas que votaram lá no nosso Instagram disseram que não. A especialista Lorena Dourado quem vai explicar pra gente dizer qual dessa parcela aqui tá correta, né? Quem votou certo lá no nosso Instagram. É mito ou é verdade, então, que lavar o cabelo todos os dias faz mal, Lorena? É um mito que lavar os cabelos todos os dias faz mal para os cabelos. O que a gente sabe é que a lavagem depende do tipo do couro cabeludo. Então, quem tem o couro cabeludo oleoso, ele pode lavar o cabelo todos os dias, porque realmente é um couro cabeludo que produz mais oleosidade. Então, tem que utilizar um shampoo para couro cabeludo mais oleoso, que é aquele shampoo que vai conseguir tirar uma oleosidade do couro cabeludo sem ressecar tanto as pontas do cabelo. A pessoa que tem cabelo mais oleoso, que vai lavar o cabelo mais frequente, então o ideal é hidratar as pontas do cabelo, porque vai ficando mais seca, porque a oleosidade, ela é produzida no couro cabeludo e ela vai escorregar até chegar no fim do cabelo. Então, se você começa a lavar com uma frequência maior, você está tirando mais oleosidade, então tem que dar uma hidratada maior e evitar shampoos muito agressivos, porque ressecam muito mais o couro cabeludo e o fio do cabelo. Quem tem cabelo seco pode estar lavando o cabelo com uma frequência menor e aí, com isso, pode utilizar shampoos para cabelo seco, né? Para pôr o cabeludo seco. E essa frequência, então, é variável de acordo com a necessidade. Então, tem gente que lava diariamente, tem gente que lava uma vez na semana, desde que você consiga manter o couro cabeludo com uma aparência de limpo e saudável, não tem nenhum problema. Então, é isso. Muito obrigada.